hoje, com as lives, estamos chegando em todos os lugares. Mesmo assim, será necessário renascer em outros países para levar a mensagem do Evangelho? Que é todo mundo ficar no Brasil. É, tá confortável, né? Claro. Imagina, eu vou falar uma coisa, pode ser até um exagero, mas eu acho que se uma pessoa nascer no Brasil sabendo ler, ela nasce no Brasil sabendo ler e começa a ler livro espírita no primeiro dia que ela nasce, ela tinha uma existência de 100 anos, ela não termina de ler toda a literatura que foi produzida em língua portuguesa espírita. Agora, na Polônia, não tem isso. Sim. Você não vai ter isso. Então, você tem uma quantidade de obras muito menor. É justo? É correto? Tá bom assim? Ou não teria que ter um trabalho de deixar com que essa mensagem se derramasse de maneira mais efetiva? Não há dúvida de que as lives estão levando o conhecimento a muitos lugares. Mas não está chegando a todos. Porque é uma ilusão acharmos que todo lugar tem internet. Não que tem. todo mundo tem. Nem todo mundo tem, nem todo lugar tem. Haverá de ser feito um trabalho corpo a corpo, porque, como dizia Francisco de Assis, pregue o evangelho para as pessoas. Se for preciso, fale sobre ele. Então, pregar o evangelho é vivê-lo. Então, ele dizia, faça tudo o que você puder para ser um exemplo vivo do evangelho, porque talvez você seja o único evangelho que o seu irmão vai ler. Então, nós temos que levar essa mensagem não apenas falada, mas vivida, interpretada em outros lugares, em outros cenários, realmente oferecendo as nossas vidas para a construção e a desconstrução das desigualdades, da dor, do sofrimento. Então, pregar o evangelho não é fazer uma live e jogar a mensagem para que as pessoas ouçam. É preciso que a gente também esteja presente, juntando pessoas, limpando feridas e mostrando para os outros como que se vive numa região de conflito sem fomentar ainda mais as desigualdades e os ódios. Como que faz? Então, nós vamos ser convocados para esse tipo de trabalho, de semearmos aquilo que sabemos de maneira intuitiva nos lugares aonde nós renascermos. Aí vai fazer sentido isso aqui ser realmente a pátria do Evangelho. Eu quero dizer que, quando se fala que o Brasil se prepara dentro desse cenário para se tornar o coração do mundo, a pátria do Evangelho, não é que ela vai ser a melhor nação do mundo. Nós temos que ser a melhor nação para o mundo. Nós temos que oferecer o melhor de nós. E ainda que alguém diga, ah, mas os nossos governantes não são bons, ah, nós temos muita corrupção. Gente, no Império Romano não era diferente. Na época de Jerusalém existia muita crueldade, o Império Romano era cruel demais, mas isso não impediu que os cristãos pregassem a sua mensagem, sacrificassem, fossem sacrificados pelos próprios romanos. E você pode ler o Paulo Estevão, pode ler o Ave Cristo, não há nenhuma frase ali dizendo que os cristãos se organizaram contra o Império Romano para se rebelar contra o poder tirano que os submetia. Mas eles, na camada que eles podiam exercer de influência positiva, eles faziam. Porque o evangelho não depende dos governantes, ele depende do povo. E se nós assim quisermos, nós podemos fazer daqui uma grande nação.